Certo. Nice. Ok. Então tá. Não pode esquecer que estamos ao vivo, né? E o pessoal olhando pra gente aqui, olhando pra eles igual bobos e eles esperando a gente falar. Pessoal, gostaria de apresentar para vocês o pai de vocês, o pai do Pia Biru, Alberto Duque Portugal. É Duque Portugal mesmo? É. O pai do Polo de Café, pai do Pia Birus. E uma pessoa aí que tem uma visão além, à frente. E somente por causa do trabalho dele, de uma assinatura dele, uma coordenação dele, que hoje nós podemos estar aí falando com a rede toda. E hoje, fruto do seu trabalho, hoje todos os sites especializados em café, Revista Cafeicultura, Comunidade Manejo, Pia Birus, o Coffee Break. Eu tenho dificuldade de falar nome de concorrente, gente, desculpa. Coffee Break, o pessoal do Café Point, CNC, tá todo mundo unido hoje e fazendo a transmissão aqui do evento online, ao vivo, uma rede só da cafeicultura. Alberto, o que você tem para falar para essa turma e depois ainda vamos mais perguntas? Olha, eu diria que, por primeiro, é uma palavra muito mais de agradecimento por aqueles que acreditaram e junto com a gente acreditaram em ideias que muitas vezes podiam parecer não muito ortodoxas naquele momento, mas que mostraram que existem caminhos importantes a serem trilhados. Uma vez eu li um artigo que dizia que tem gente que é bom de iniciativa, mas tão importante quanto a iniciativa é acabativo, né? Eu fico feliz, eu acho que eu ajudei um pouco na iniciativa. Eu não sou o pai do Pia Birus. Pia Birus foi uma criação feita em São Paulo por um grupo de pessoas, principalmente o Rodrigo Mesquita, o Oswaldo Oliveira, que começaram esse projeto. Eu tomei conhecimento quando eu era diretor do Conselho Nacional do Café, né, e a gente começou a apoiar a rede que o Serjão toca aí, da Rede Manejo da Lavoura Cafeeira. Nasceu num projeto com várias redes, mas foi a única que efetivamente se consolidou. Hoje é uma referência, né, para todo mundo, e muita gente participa, acompanha, discute, contribui, faz inteligência competitiva. E depois nós lançamos o projeto TEIA, né, que ajudou a preparar muitos jovens exatamente para utilizar essas ferramentas. Então eu fico extremamente feliz. A notícia que você está me dando, que hoje está sendo transmitida ao vivo e que vários sites que atuam na área do café estão participando integrados, eu acho que esse é o caminho, eu acho que o setor ganha, né, acho que as pessoas que estão percebendo que é um momento realmente de construção contribuída, de inteligência coletiva, de consolidação de rede, são as pessoas que estão percebendo como é que deve ser desenhado o futuro. E eu fico feliz de poder ter participado um pouco dessa história. Com relação à integração na área de desenvolvimento e de... Estou tentando achar a palavra, levar o conhecimento para o produtor. De assistência. E extensão, não, a extensão, inovação. Seria extensão? Não é. Daqui a pouco ela vem. Eu tô muito entusiasmado aqui. Mas o que acontece é o seguinte, Alberto. Você acredita que o conhecimento ficou muito preso dentro das universidades com o pesquisador? Você acredita que, através dessa inovação, dessa tecnologia, de levar agora essa internet, vai chegar mais rapidamente no produtor essas novas tecnologias? E já tem chegado ou não? Olha, eu não tenho dúvida. Esse desafio, né, o gap, a distância que sempre existe entre o conhecimento disponível, gerado nas universidades, nos institutos de pesquisa, e aquilo que é adotado no chão de fábrica, no chão da fazenda pelo produtor, foi sempre um desafio e é cada vez mais, porque agora a evolução do conhecimento é muito rápida e esse processo de inovação tem que ser cada vez mais rápido. Não dá para você levar muito tempo. Porque tem dois pontos principais. Tem uma teoria de adoção de tecnologia, que o pessoal da extensão conhece bem, foi desenvolvida por um tal de Roger, em que ele disse que você primeiro tem que saber que existe algo novo, depois você tem que querer, você tem que tomar a decisão política sua, bom, eu quero adotar isso, eu quero conhecer isso, e depois você tem que poder. Você tem que ter dinheiro, você tem que ter alguém para te orientar, você tem que ter acesso ao crédito, né? E
O processo, a internet, as redes sociais, as novas ferramentas de comunicação e de informação são um mecanismo fundamental, principalmente para as pessoas saberem que existe. A decisão de querer, obviamente que a rede ajuda novamente, porque a rede coloca em pessoas que, juntas, pessoas que já têm experiência, com pessoas que não têm experiência e, portanto, estão, às vezes ficaram sabendo, mas estão em dúvida, e na rede essa é uma grande chance de rapidamente ela perceber que aquilo é possível e vale a pena. O poder, obviamente, aí está, lógico que hoje as redes, como a própria empresa Teia, tem redes que colocam a plataforma de negócio à disposição, você tem facilidades para utilizar essas ferramentas virtualmente, né? Mas eu diria que a rede dá uma grande contribuição, principalmente no processo de saber e no processo de querer, das pessoas ficarem mais motivadas a participar. E principalmente, eu acho que ela enfrenta, a rede permite enfrentar todos esses mecanismos de internet e tal, um outro desafio, que é o desafio da velocidade. Quer dizer, porque se você demora muito para saber, depois demora muito para querer e demora para conseguir os meios para poder, quando você puder, você vai ter que começar a fazer o exercício de novo, porque a realidade já mudou e já tem uma nova tecnologia. E isso não dá mais para fazer de fusca, não dá mais para fazer só no pé do ouvido. As redes são essenciais para acelerar esse processo. Difusão era a palavra, difusão de conhecimento que era a palavra que eu estava buscando. O café agora deu uma melhorada. O produtor começou a ver uma luz no fim do túnel. Nós vemos aí um boom muito grande na área de tecnologia, de desenvolvimento tecnológico. Antigamente, para desenvolver uma nova cultivar, levava anos. Hoje, com uma folha, se faz 3 mil mudas. Você acredita que com essa nova remuneração nós podemos dar um salto ainda maior agora na cafeicultura nos próximos anos? Olha, a remuneração, a renda, eu falei hoje ali na minha palestra, eu sou produtor, é um fator decisivo, tá certo? O ideal é que ela seja boa e estável, né? Eu não quero ganhar muito dinheiro numa época e depois perder muito dinheiro. O ideal é que eu possa ganhar um pouco, razoavelmente bem, para poder manter o negócio ao longo do tempo. Não tem dúvida, e tecnologia, inovações, custam dinheiro, está associado diretamente com capital, além da eficiência técnica, além da competência para usar. Então, quando o produtor está mais bem remunerado, tem uma poupança, fica mais fácil para ele investir em novas tecnologias. Isso pode representar ganhos importantes para o futuro, né? Eu acho que principalmente na questão de diversificação, melhoria da qualidade, via melhoria da maturação, a questão da redução de custo, né? São questões que às vezes o produtor pode encontrar via mecanização, via agricultura de precisão, via novos modelos, novos processos, para cuidar dessas questões e ter dinheiro para poder investir nessas tecnologias. A sua atuação extrapola a área da produção, vai na comercialização da coisa. Que visão que você tem hoje do agronegócio café a nível de Brasil? Que estágio que está? Que visão que você tem dela? Olha, eu acho que eu falei ali também um pouco na palestra, né, dizendo que o desafio maior não é tecnologia física, né? Como é que é importantíssimo a nova variedade, o novo adubo, o novo processo de plantio, tudo isso é importante, né, e vai continuar sendo feito. Agora, isso, você desenvolve a tecnologia entre quatro paredes, certo momento, mais ou menos controlado, na estação experimental. Então, na medida que você tem muitos estudantes de pós-graduação, muitos doutores e mestres e tal, e condições básicas de pesquisa, esse conhecimento vai avançar muito, e é importante que seja assim. O grande desafio está no que eu chamo de tecnologia social, que eu volto a dizer que não é tecnologia para pobre. É tecnologia social, é aquela tecnologia, quer dizer, como que a sociedade, como que os produtores, os agentes econômicos se organizam, se aliam, fazem linha estratégica, desenvolvem novos modelos, como o próprio consórcio, para poder utilizar bem os avanços tecnológicos. Então, eu acho que aí está o grande desafio, né? Tanto no sistema de interação pesquisa, extensão, assistência técnica, produtor, cooperativa, produtor e tal, quanto no próprio consórcio, né? E principalmente na esfera da comercialização. Quer dizer, o produtor continua transferindo os ganhos que ele consegue de produtividade para o elo final da cadeia, que é o consumidor, é sempre assim no agronegócio, mas é preciso buscar novos modelos que permitam ao produtor participar um pouco mais dos ganhos na cadeia.
tá certo? Não é justo que você tenha aqui, aquela história que você tem um saco de café, né? O governo está valendo R$400, R$500, ótimo, né? Uhum. Mas quando você põe isso em xicrinha lá fora, ele vale $7.000, né? Quer dizer, vale R$10.000. Quer dizer, essa diferença o produtor tem que tentar, nós temos que buscar novos modelos capazes de permitir que ele galgue um pouco nessa cadeia. É, que mensagem, aí eu vou tentar, eu não posso, eu sou repórter, não estou aqui para opinar, mas eu acredito que nós perdemos uma grande oportunidade, principalmente as cooperativas, o pessoal, de não ter talvez adquirido a Sarali, a área de café dela, que estava à venda aí, estava vendendo, talvez os produtores comprassem, talvez já entrava uma porta lá no mercado externo. Isso é um pouco de devaneio meu? Não, eu acho que o caminho é por aí. Quer dizer, eu participei muito de uma discussão liderada na época pelo Carlos Melles e o Oswaldo lá de Varginha e o Miarelli de Franca, enfim, um grupo de cooperativas que vinha discutindo a questão de implantar uma empresa, na época chamava Global, que era uma empresa formada por produtores e cooperativas, exatamente com o intuito de ocupar um pouco, ganhar um pouco mais, aumentar o ganho do produtor nessa cadeia. Uhum. E uma das estratégias fundamentais é que essa empresa teria que se aliar, ou adquirir, ou se aliar a alguém que tivesse market share e tivesse expertise no mercado mundial. Então, não tenho dúvida que era uma oportunidade também. Agora, esse é o grande desafio. Acho que um dos maiores desafios que nós vivemos, e o segmento do setor agronegócio como um todo, não é só o café, tem um ponto fraco que precisa ser trabalhado, que é essa dificuldade de viver talvez o maior desafio do nosso século, que é o da competição. Quer dizer, você viver a cooperação na competição ou a competição na cooperação. Como é que você concilia? Quer dizer, as instituições, bancos e grandes empresas têm sabido fazer isso com uma competência muito grande, fazendo alianças estratégicas. O nosso setor tem tido dificuldade de fazer isso e eu acho que isso é um grande desafio que precisa ser trabalhado. Concordo plenamente. Tanto é que eles têm o Banco 24 Horas, que é uma única instituição deles que fatura junto. Que mensagem você deixa para o pessoal que está nos acompanhando, que vai acompanhar mais os 3 dias aqui do simpósio? Olha, obviamente que eu creio que a maioria das pessoas que estão acompanhando são pessoas que estão de alguma maneira envolvidas com o café, né? E são também internautas, pessoas que estão aí ligadas nas redes, participantes e tal. E eu passo a minha mensagem nos dois sentidos. Do ponto de vista de café, eu disse, inclusive na palestra, que eu fui um produtor por 25 anos e saí, porque eu estou numa região em que realmente o café não deixou perder a competitividade. Né? Na década de 80, nós éramos 40 e poucos produtores no meu município, hoje não tem mais ninguém. Eu era um dos últimos, talvez o penúltimo. Tem mais um lá que ficou, mas não tem mais condições. Mas eu acho que o café, principalmente trabalhado com qualidade, e se organizarmos essa parte da comercialização, né, e realmente conseguirmos atrair as atenções para o Brasil, em especial para Minas Gerais, que é o grande estado produtor, dos principais compradores do mundo, para poder vir aqui, conhecer mais de perto a nossa lavoura, conhecer mais de perto a cooperativa, de forma que você quebre um pouco hoje a lógica da comercialização. Eu acho que isso tem um potencial tremendo e eu acho que os produtores devem pressionar as organizações de pesquisa no sentido também que eu comentei, de buscar a fronteira do conhecimento. Quer dizer, ver o que a biotecnologia, a engenharia genética, o que a nanotecnologia e a microeletrônica podem fazer pelo café. Eu acho que essas três disciplinas vão ter, essas três áreas do conhecimento, vão causar um impacto tremendo no mundo todo, em todas as áreas, e o agronegócio não pode ficar fora e nem o café. E enquanto, como internautas e usuários aí das redes, eu cumprimento e desejo que continue a divulgar, né, essas formas de trabalhar, de fazer inteligência coletiva, de acelerar a disseminação do conhecimento, porque eu acho que o futuro do país passa por aí, até para resolver o nosso embrolho político. Mais alguma coisa? Não, obrigado. Só isso. Prazer muito grande. Então tá, aproveito o Alberto aqui, que é o pai do Pia Biruza, apesar de ele falar que não é bem o pai, mas ele é o pai sim. Nós reconhecemos ele como pai. Então um grande abraço para o pessoal do Café Point, pessoal do Coffee Break, o pessoal da comunidade de manejo, pessoal da cafeicultura e todo mundo que está interligado aí, o Paulinho, o PA lá do CNC Café, todo o pessoal, se eu esquecer alguém, depois vocês me cobram aí no Twitter que a gente vai estar lembrando amanhã. Mas agradecemos a vocês e amanhã é um novo dia, nós estaremos aqui. Obrigado, boa noite. Encerramos aqui hoje a transmissão do Simpósio de Pesquisa Cafeeira. Obrigado. Você, senhora.